Ok, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Pedimos desculpas, né, pelo atraso, tivemos um probleminha aqui com a tecnologia, né? Mas, bom, estamos de volta para fazermos aquilo que nos propusemos a realizar hoje, que é uma conversa, um bate-papo descontraído com o escritor Cleiton Cabral. Tudo bem, Cleiton? Tudo bem, Marcelo? Você? Tranquilo, seja bem-vindo ao Conversa com o Escritor. É uma iniciativa da biblioteca, né, Padre Anchieta, da Escola de Referência Ensino Médio Dom Vital, uma escola pública. E o Conversa com o Escritor é exatamente uma alternativa a esse distanciamento social, né? Então, procuramos aí, agradecemos já, né, de antemão o teu aceite de colaborar conosco e de poder, de alguma forma, repercutir com esses estudantes, né, com os nossos professores também, a tua literatura. Tá? Obrigado. Para início de conversa, eu perguntaria a você o seguinte: como foi, quando foi que você se reconheceu, escritor? Você olhou o seu texto e disse: puxa, eu agora escrevo literatura, agora eu sou um poeta, agora eu sou um contista. Dramaturgia. Eu acho que aconteceu quando eu lancei o primeiro livro, na verdade, né? Quando você tem essa coisa de esse, vira produto, né? Esse texto se materializa ali. Eu acho que foi ali que eu me dei conta, né? Que eu era um escritor, né? Eu já vinha escrevendo há muito tempo. E a partir do momento que eu publiquei o primeiro livro, me trouxe essa confirmação, né? De que eu sou um escritor. Então vamos retroceder um pouquinho, voltar um pouco atrás. Como é que nasceu esse prazer da leitura? Como é que você começou a, digamos assim, a ser iniciado às primeiras palavras? Eu cresci num núcleo familiar que não lia, né? Então eu cresci, eu quando criança, eu não via meus irmãos, meus pais lendo. Foi um interesse individual mesmo, uma busca minha, né? Um prazer individual da leitura. Eu gostava muito de ler, né? Eu vivia na escola, eu vivia muito dentro da biblioteca, né? Que esse espaço Então, cresci, mágico, incrível, criança, eu né? não via meus irmãos, meus pais lendo. E eu acho que partiu daí, partiu de um prazer individual mesmo da leitura. Que legal. Mas assim, e essa tua relação com o livro, né? Em que medida a escola contribuiu para isso? Eu já Ou foi gostava algo muito. que independeu do... Eu já gostava muito de ler, né? Claro que tinha também as aulas de português, de literatura, de redação, que me estimulavam muito. Mas eu sempre gostava muito de ler e de criar histórias. Na verdade, quando era criança, eu recortava gibis e revistas e livros velhos. Eu pegava as imagens e eu criava um calhamaço de papel sulfite e fazia um livro branco. E a partir dali, eu colava essas imagens que eu recortava de gibi e de revistas e eu criava minhas próprias histórias. Eu tenho isso em mente muito latente, porque eu criava mesmo essas histórias, eu imaginava muito, eu sempre fui muito imaginativo. E eu queria construir essas histórias que não existiam, que existiam só na minha cabeça. Então, nasciam personagens diversos e inesperados também, assim. Que legal. Cleiton, gente, vai fazer aqui depois, daqui a pouco, um exercício com vocês, tá certo? Eu já vou dizendo aí para eles se preparando, porque daqui a pouco vai ter um exercício em que vocês poderão interagir com a participação dele aqui, tá certo? Mas assim, você disse que fazia esses registros, era possível já naquele momento ter certeza de que sua vida seria pautada pela literatura? Você tinha um mínimo de E noção disso? Não, nenhuma ideia. Isso foi uma coisa que foi se fortalecendo a partir da minha busca, né? Assim, na adolescência, quando eu tinha um advento do blog, eu tinha um blog, eu escrevia muito do blog. Então foi por ali, na pré-faculdade, que eu fui vendo que essa coisa estava ficando séria.
Mas eu não previa nada, não, assim, desde criança eu não tinha nenhuma certeza, não. Legal. Bom, mas aí hoje você é um autor, né, reconhecido, publicado, né, ainda que a literatura ela não esteja em voga, né, na conversa, né, nas conversas cotidianas, de um modo geral, não é? De alguma forma, um produto, se a gente pudesse chamar de produto, uma coisa mais da elite intelectual, não é? Mas o nosso desafio aqui, o nosso trabalho é exatamente demover essa ideia, que muitas vezes ela, por mais que pareça verdadeira, é equivocada, porque a literatura ela pode, não é, estar próxima das pessoas que muitas vezes não têm, não é, as condições financeiras mais privilegiadas. Então, mas assim, quais os desafios para se publicar hoje? Queria que falasse um pouco sobre isso, porque você já é um cara premiado, já é um cara que, de alguma forma, em seus editoriais já conhece o teu trabalho. Como é que é publicar hoje? Como era publicar antes de ser conhecido? Marcelo, eu tive uma sorte ao lançar meu primeiro livro, que eu fui convidado por Cida Pedrosa, né? Essa poeta, essa artista tão forte, né, daqui do Que a gente sertão, de convidava. Bodocó, que vive em Recife, né? Ela me convidou, né, porque ela estava na época com o selo dela do Interpoética, lançando novas vozes, né, lançando novos escritores na cidade. E eu fui um desses que ela escolheu. Então, eu tive um pouco de sorte nesse primeiro livro, né? Tipo, eu não fui atrás de alguma editora, eu não fui, não submeti originais, eu fui convidado, de fato. Mas eu acredito que hoje em dia, independente de procurar editoras e ficar nessa angústia de querer publicar, publique, faça uma autopublicação, faça de uma forma artesanal, tem possibilidades, faça com uma editora pequena, né? Tem muita gente trabalhando nisso aqui em Recife, você pode procurar e pode fazer um livro simples e bacana e viável, né? Sem esperar tanto que seja por uma editora grande, expressiva e tal. Eu acredito, fazer uma vaquinha também funciona, de repente, para quem quer publicar o primeiro livro, né? E meter a cara e fazer, né? Não esperar tanto. Era esse o conselho que você daria a um jovem estudante que, por exemplo, está aí construindo seu pequeno diário, né, e vislumbra, pensa em publicar o seu primeiro livro? Na verdade, eu aconselho a tomar gosto pela leitura, né? Porque é só lendo e lendo muito de tudo é que a gente vai construindo um repertório para que essas histórias venham e aconteçam e nasçam, né? Eu sugiro que as pessoas que tenham vontade, que gostam de escrever e têm vontade de publicar, que elas se dediquem mesmo muito à leitura e a escrever, de fato, né? Quanto mais escrever, mais você vai conseguir encontrar o seu estilo, sua voz e ter uma qualidade no trabalho, né? Antes de pensar em publicar, na verdade. A dica que eu dou é que leia, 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 escreva, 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 reescreva e a partir daí se pensar, né, quando tiver esses textos prontos e pronto assim, você achar, acho que está com qualidade para ser publicado, para ser partilhado com os leitores. Você falou que você teve muita sorte, não é? Porque encontrou Cida Pedrosa no meio do caminho. No meio do caminho tem uma Cida Pedrosa. Eu diria que o crivo de Cida Pedrosa é muito elevado, né? Ou seja, você ser escolhido para ser publicado pelo seu editorial dela quer dizer muita coisa, não é? Então, essa sua sugestão de que o estudante, para melhor escrever, ele tem que se dedicar à leitura, não é? A esse exercício, né, a essa labuta, penso que é um caminho, não é, Cleiton? Sim. Como é que foi para você que já tinha um gosto pela leitura, ainda que você não tivesse influência em casa tal, mas
de repente parece que é uma situação que é mais convidativa, mas como é isso para um aluno que ele tem uma antipatia pelo texto, tem uma antipatia pela leitura? É, você tem alguma recomendação para que a gente possa, de alguma forma, capturá-lo para esse mundo, para esse universo? Marcelo, eu acho que o exemplo, né, por exemplo, quando eu queria que meus sobrinhos tomassem gosto pela leitura, eu não forçava eles a ler. Eu simplesmente mostrava que estava lendo. Eu estava sempre no ambiente lendo, com o livro aberto e lendo. Então, acho que o exemplo é uma boa para você fazer com que um jovem, uma criança, tome gosto pela leitura. E também indicar, né? Entregar um livro legal, bacana, com uma história que você goste, compartilhar com o outro, né? De repente, nasce uma semente aí de gosto pela leitura, eu acredito. É, de repente, quem sabe, o Cleiton Cabral entra em ação agora para uma pequena oficinazinha mostrar aqui, né? Para a gente fazer aquela atividade que você propôs. Sim, podemos fazer. Tá? Deixa eu soltar a vinheta, então, tá? Tá bom. Ok, você é que dá as ordens, certo? Então, gostaria de sugerir um exercício de escrita, né? A escrita ela pode vir de várias formas, né? Tudo pode virar história, né? Qualquer coisa que nos afete, uma imagem, uma conversa que você ouve numa fila da padaria, um quadro, né? Tudo pode virar história, tudo pode ser uma semente para virar texto. E aí eu queria sugerir agora para a gente fazer um exercício de escrita a partir de uma imagem. Tu podes mostrar essa imagem? Sim. Deixa eu localizar aqui agora, porque... Vou mostrar aqui uma parte dela. Consegue visualizar? Deixa eu ver, não abriu ainda não. Pra mim. Eu imagino que para o público ela já deve ter sido exibida. Consegue ver aí no chat? Agora sim, né? Não. Ela já está sendo exibida no YouTube aqui. Tá? Foi. O meu programa, o meu aplicativo aqui, eu não consegui abrir. Eu abri no Paint mesmo. Foi uma forma que eu consegui aqui. Certo, mas já está exibindo para eles. Está sendo exibido, sim. Pronto, o que eu gostaria de sugerir é que a gente olhe essa imagem, né? É uma imagem de uma criança, uma pintura de Modigliani, um artista italiano. É uma criança e eu gostaria que vocês olhassem um pouco e sentir como é que essa imagem chega para vocês, como é que ela te afeta. Pensar na expressão dessa criança, pensar nas cores, na posição que ela está, nessas mãos que se encontram, nessa porta, nesse lugar que a criança está encostada. Visualiza bastante a expressão, o olhar dessa criança. E eu gostaria de sugerir um exercício. Peguem papel e caneta, por favor. O papel e lápis. Mas observem essa imagem um pouco. Como é que ela chega para vocês e se deixa afetar pela imagem. E o exercício é simplesmente, durante
4 minutos vocês escreverem o que essa criança poderia estar falando. Então, vocês escreveriam na primeira pessoa, esse personagem é a criança falando, né? A partir do que vocês percebem dessa criança. E aí o exercício é criar a partir disso, dessa imagem. Estão com papel e caneta na mão. Assim que colocar o papel, a caneta no papel, não para de escrever. Escreve o que estiver sentindo e percebendo enquanto esse personagem. O que ele estaria falando, o que ele estaria pensando. Pensem numa história em que ele esteja contando algo. A primeira pessoa. Então são 4h38 até 4h42. Quando é 4h42, para. Aí, acho que é legal essa coisa do tempo para você seguir um fluxo e não ficar pensando muito, não se julgar, na verdade. Só escrever. É isso. Eu não sei como é que eles não tem como compartilhar, né, Marcelo? Não nesse momento, mas esse... Você pode ver depois. E esse vídeo ele vai ficar disponível no YouTube, a gente vai também colocar na plataforma, na nossa página no Facebook. E aí, para mais pessoas terem acesso. O que eu poderia te dizer é que tem algumas pessoas assistindo aqui, a Valdirene Gonçalves, né? A professora Valdirene Gonçalves. Tem também a professora Maria de Fátima, que é a coordenadora, né, das bibliotecas da Gerência Regional de Ensino da GRE Recife Norte. Temos a nossa gestora aqui, Francilene Lima. Temos Maria Leite, que é outra professora. Né, ela, inclusive, faz um comentário, achei legal, de que quando criança você já desenvolvia suas histórias a partir de recortes de gibis e revistas. Sim. Olá, professoras. Bom, o exercício é esse. Depois que você fizer, em 4 minutos, geralmente a gente discute sobre, né, como é que foi fazê-lo, como se sentiu dificuldade e observar mesmo como é, porque vão nascer histórias bem diferentes, né, para cada um, a partir de uma mesma imagem. E isso é que é legal, porque cada um vai por um caminho, né, a gente não tem como ouvir o que eles compartilham agora, mas é um exercício bacana de fazer a partir de uma imagem que nos afeta, uma imagem que seja forte, uma imagem que seja interessante do ponto de vista estético, né? Por exemplo. Importante lembrar aqui que o Clayton, ele escreve, é publicitário, né? Dramaturgo, é contista, poeta, mas ele encontra tempo também para fazer as oficinas de escrita criativa dele. Então, dentro desse espaço, imagino que tem uma porção aí de exercícios, né? Para exatamente estimular essa disposição escritora, né? E é uma escrita que passa por uma artesania, né? Que tem como principal, digamos, aí, substância essa característica estética, né? Mais sofisticada, né? Que pode transmitir uma leveza, trazer um humor, que brinca com os temas, que passeia, né? A literatura tem essa carga, né? Esse caráter polissêmico. Sim. Quer falar alguma coisa sobre a oficina, sobre como se dá, como funciona? A oficina ela é muito prática, né? Eu proponho e sugiro vários exercícios de escrita. A gente lê alguns teóricos também, a gente lê alguns textos de outros autores e a gente produz e bota na roda o texto produzido pelos alunos. A gente conversa, acontece como uma oficina mesmo literária. E a gente vai discutindo, né, a partir dos textos produzidos também durante o curso. Então, a gente trabalha... Eu trabalho geralmente a narrativa breve, o conto, mas também a crônica, né? E é isso, bem prático, né? Bem prático. Sempre sai, as pessoas saem escrevendo alguma coisa. E saem felizes porque conseguiram tirar da cabeça as ideias também. Coisa boa. Clayton, eu retirei já a imagem. Certo. E me pedi autorização aqui. Mas aí a gente pode... Pronto, no caso, o estudante que pegou o papel, que fez e que produziu, ele vai utilizar aquela imagem como um mote.
para a produção. Isso. Isso. Ok? Isso depois seria socializado em um grupo. Como de repente, vocês da escola, da biblioteca, poderiam trabalhar a partir disso, não, com eles. Ok. Desenvolver esse trabalho. Tudo bem. É, a gente vai para a segunda parte agora da nossa conversa, não é? Porque depois tem as perguntas que foram mandadas para a gente, tá certo? Tá bom. Então, fala sobre os temas mais presentes na tua ficção. Assim, fala um pouco mais sobre isso. Quais são os temas que estão ali mais, que carregam essa tua ficção? São bem variados, né? Geralmente é um escrito mais urbano, mas eu trato de tudo. Tudo. É, amor, morte, traição, infância, memórias. Por exemplo, no teatro, na dramaturgia, eu tenho feito uma pesquisa a partir de temas tabus, né, para criança. Discutir temas tabus com crianças, que eu acho que acredito que a gente pode conversar sobre qualquer assunto com criança, com adolescente, né? E eu tenho feito alguns textos dramatúrgicos pensando nisso, assim, nos temas tabus, né? Depressão, abuso sexual, entre outros temas. Pois é. E os temas universais que a gente já conhece, né? Também. Sei. Uhum. Eu gosto muito, muitas vezes, dessa jocosidade, né? No melhor sentido, que você utiliza nos seus textos, né? Que você pega uma coisa do cotidiano que, às vezes, a pessoa não viu, passou desapercebido, e você foi lá e pensou e traz isso para a gente, né? É como se dissesse, olha, isso estava aqui, você não viu, então eu acho que isso é só o escritor, na verdade, só o autor, só o compositor de tessituras, né, de palavras, que tem essa, realmente essa condição, né? Não, todo mundo pode, na verdade, é só estar aberto e ligar as antenas e ser observador, né? Essa sensibilidade, né? Ligado no que acontece ao redor. É, quando você fala que todo mundo pode, significa dizer que um percentual, né, muito, muito grande aí é insensível, né, a isso que está à volta, né? Ou seja, as pessoas estão dormindo, estão... qual a percepção? Eu não sei, eu não posso falar por elas, assim, mas quando eu digo que todo mundo pode escrever é porque é uma profissão como outra. Se você quer ser um músico, você vai treinar. Se você quer tocar violão, você vai ter que treinar a tocar violão. Então, para escrever também é a mesma coisa. Você vai ter que escrever, ler muito também, para se tornar um escritor também. Então, não é um dom, não é uma questão de... Não desce um milagre do céu e a gente escreve, né? É um trabalho mesmo, assim, de insistência, de querer, de escrever mesmo, assim, para melhorar, para encontrar sua voz, para encontrar seu estilo. Então, quando eu digo que qualquer um pode escrever. Basta se dedicar, né? As leituras, a própria escrita e tornar-se escritor, né? O Diderot já dizia, né, que o trabalho, esse é um trabalho de, sei lá, 10% de inspiração, 90% é de transpiração, né? Exatamente. Ou na massa mesmo, é de você ser o operário das palavras. O próprio João Cabral de Melo Neto, ele é esse cara que vai à oficina. Tem um poema muito bonito da Adélia Prado que brinca um pouco com isso, né? Ela com uma, eu diria, uma influência muito forte, muito marcada pelo Carlos Drummond, que é mineiro assim como ela, mineiro. Mas aí ela faz uma brincadeira com o João Cabral do Melo Neto, mas também observando essa coisa disciplinada daquele que escreve, daquele que pega o arado, né, para arar palavras e construir, não é, isso que depois a gente vê depois como uma obra consumada ali, que não está consumada, né, porque quando vai para o leitor... Ela já pode ser ressignificada, o leitor já diz, não, o texto é meu agora, né? Se aproxima do texto. Mas veja, o que você acabou de dizer, de alguma forma, é muito, muito reconfortante para os nossos estudantes, porque muitos deles e muitos de nós fomos ensinados, instruídos, aprendemos que
ser escritor era uma coisa que a gente recebia, não é? Como uma entidade. E, na verdade, quando você diz que demanda disciplina, demanda foco, você está dizendo para esses meninos e para essas meninas que elas podem, que eles podem, que são capazes, né? E isto é para eles também, a poesia é para eles também, né? Escrever, ser dramaturgo, ser autor de novela, né? Ser diretor de cinema, então são coisas que estão aí nesse escopo. Exatamente. Você quer descrever um pouco sobre criação e composição das narrativas? Posso falar um pouco, assim, não tem uma receita, né? Na verdade, cada um vai ter uma forma, né, de encarar a criação. Por exemplo, eu não tenho um horário rígido para escrever diariamente, mas todo dia eu escrevo alguma coisa, nem que seja uma linha, né? Então, eu gosto de ter um caderno perto, um caderno pequeno que caiba na bolsa, no bolso, para quando vir alguma ideia, alguma inspiração, escrever, anotar, fazer anotações, né? Porque a partir dali, uma palavra, uma frase que você ouviu, que você achou interessante, pode sair da boca de um personagem, uma história, então você recorre àquele caderninho. Pode funcionar no bloco de notas também, no celular. Então, eu costumo anotar ideias que me vêm soltas, pedaços, e depois volto para esse caderno, para o bloco de notas do celular, para pescar alguma coisa, para uma história que eu esteja desenvolvendo, né? Então, eu escrevo no computador. Tem gente que escreve à mão, né, no caderno, e depois passa para o computador. Eu já escrevo direto no computador, né? E o processo, tipo, pode vir de várias formas, como eu te disse, né? A partir de uma imagem, a partir de algo que eu ouvi, a partir de uma música, né? É muito livre, assim, né? Eu não tenho um horário estabelecido, assim. Ah, vou acordar de manhã, vou passar uma hora escrevendo, não. No momento que eu sinto a vontade, geralmente mais à noite, mas não tem essa rigidez. Mas sempre estou escrevendo alguma coisa. Sempre estou reelaborando ou reescrevendo algo também. O que você diria a uma garota, a um garoto, jovem estudante aí, que deseja enveredar aí pelo universo da escrita, da composição, da palavra, né? Sim. Ler, né? Gostar de ler. Porque, além de aumentar nosso vocabulário, também aumenta nosso repertório de vivência mesmo, né? Conhecer os autores, né? Os clássicos, os contemporâneos, os que estão escrevendo hoje em dia também. Mas, assim, na escola, geralmente, quando a gente... Na minha época, tinha muito. Era Machado de Assis, José de Alencar. E eu acredito que hoje ainda continuam, né? E são incríveis. Eu acho que tem que ter uma sensibilização por parte de quem está também construindo essa história com os alunos, né? De mostrar que sim, é acessível, é gostoso de ler, né? E, então, é tomar gosto pela leitura, escrever, né? Ter um caderno para isso, ou escrever no computador e colocando. De repente, abrir um blog, alguma coisa, vai colocando lá. Antigamente eu tinha um blog, então eu colocava tudo lá. Eu escrevia muita coisa lá no blog e as pessoas acompanhavam, davam retorno. Era muito legal essa comunicação com o leitor. Na verdade, eu te conheci do blog, a partir do blog. E também dos festivais recifenses de literatura. Você visitava por lá a própria Cida Pedrosa, o Valmir Jordão. Então, muitos desses poetas, que inclusive eles fizeram pela Fundação de Cultura do Recife, me vinham um livro de poemas organizado pela professora Heloísa Arcoverde, né, que era o Marginal Recife. E aí tivemos diversas edições desses textos. E aí eu me recordo que você, eu acho que por aquela época, um pouquinho depois, você começou com um blog e eu te acompanhava por ali também. Então é isso, escrever e seguir escrevendo, né? Não desistir. Se você quer muito isso, escreva. Se você tivesse que listar assim, uma referência de leituras, o que você recomendaria, então? Você falou dos clássicos, você falou dos contemporâneos.
Mas aí. Olha, Machado de Assis, José de Alencar, Clarice Lispector, Caio Fernando Abreu, Hilda Hilst, Lígia Fagundes Telles. Tem essa galera e tem muita gente, assim, muita gente para você ir catando e descobrindo. E relendo mesmo, eu tô relendo Ana Cristina César, que é uma poeta carioca. Interessantíssima, maravilhosa, estou relendo a poesia dela. Tem muitos autores. Estou relendo também Marina Colasanti, que é uma escritora fantástica. É uma contista fabulosa, né? Ela Sim, tem também poeta. um outro grande escritor, né? Que é o Afonso Romano de Santana. Então, assim, eu acho que um vai influenciando o outro de alguma forma, ali, como É, escapar. cada um vai descobrindo o que, do que gosta, né? Por exemplo, teve uma época que eu lia muito Hilda Hilst, para mim ela é uma grande musa na literatura. Tipo, eu me encantava, né, com ela, assim. E é bom até reler, inclusive. Mas cada um vai descobrindo esses autores, né? Mais de lá de trás e esses contemporâneos também, tem muita gente escrevendo, né, no Brasil todo. Então, é ir buscando essas leituras. Aí na biblioteca, né? Por exemplo, Isso. vocês trabalham na biblioteca, pedir indicação a você, os alunos podem pedir indicação de leitura. Ir na biblioteca mesmo, ir catando pelos títulos dos livros, ler, abrir, né? E aí descobrindo quais são esses autores que você gosta. Isso. Ok. Cleiton, você sabe, né, que o Conversa com o Escritor, ele é fruto, vamos dizer assim, da pandemia. E aí eu vou te explicar, né? Porque foi uma forma que a gente encontrou de estimular os nossos estudantes, leitores, né, a leitura, a esse exercício da leitura, né, a aproximar esses estudantes de autores, de escritores, né? E assim, você nos dá a honra de inaugurar esse espaço. A gente começou aqui tendo probleminhas técnicos e tal, porque isso aqui é uma contingência, né, dessa nova Sim, claro. normal, né, vamos dizer assim, e a gente está precisando aprender, precisando se adaptar a ele. Mas aí nós temos estudantes que estão agora acompanhando esse nosso bate-papo, temos professores, e professores também estão acompanhando. E isso para a gente é muito reconfortante, porque muitos estudantes, eles estão realmente com sede, sedento, eles estão trancados na impossibilidade de acessar os espaços mais coletivos, em razão exatamente da Covid-19, não é? Então, assim, a gente está num instante muito difícil da humanidade, né? Nos despedimos de maneira muito dura de milhares de entes queridos. Para terminar, o Brasil sozinho já sepultou até agora um estádio de futebol inteirinho. Então a pergunta que vai é: como é que você reage a essa triste realidade que está aí à nossa volta? Você tem produzido, escrito nessa quarentena? É muito triste, né, essa realidade que a gente está vivendo. A gente não esperava isso. São muitas mortes, né? E muita gente achando que é uma invenção, principalmente esses políticos, né? Que querem que a gente vá às ruas, vá para a rua, quando a gente deve se cuidar e ficar em casa. Eu lamento muito, muito, muito triste. Muitas mortes, muita gente morrendo por conta dessa doença. E sim, eu tenho produzido um bocado. Eu tenho feito um diário também do isolamento, desde quando começou o isolamento, a quarentena. Eu tenho registrado esses momentos e trabalhado em alguns textos mesmo, em conto, em dramaturgia, teatro, né? Eu tenho escrito bastante, né? A gente vai para uma etapa agora da nossa conversa, que é a abertura, né, o espaço para perguntas. São as perguntas que nos foram enviadas aqui, certo? Tá bom. E eu vou
Eu consigo ouvir você onde? Sim, você consegue ouvir sim. Eu vou mandar a primeira pergunta, tá certo? Professora Lima. Professor, o quê? Cortou. É. Olá. Professor. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Janaína Lima. Eu sou professora de língua portuguesa dos terceiros anos da EREM Dom Vital. Eu posso falar sobre a leitura. A leitura é tudo de bom. Ela é peça fundamental na vida de todo ser humano. Abre a nossa mente, amplia os nossos horizontes para conhecimento e para o questionamento, algo que é essencial na vida de qualquer pessoa. Nesse momento de isolamento e de aulas à distância, tenho certeza que a leitura tem ajudado muita gente a ficar bem. Ela tem sido a amiga e companheira de muitas pessoas para que elas possam se manter equilibradas durante esse momento difícil. Em relação às aulas à distância, uma das ações que foi feita pelo EREM Dom Vital, através da minha disciplina, foi a criação do Diário do Isolamento ADV. É uma página no Instagram onde os alunos do terceiro ano colocam suas rotinas, suas impressões, sentimentos, e muitas vezes eles fazem isso através da escrita, de versos, de relatos, e é sempre muito interessante ver isso. Esse momento de isolamento, estar confinado em casa, é importante que eles possam se expressar através disso. Isso me leva à pergunta que eu quero fazer a você, Cleiton. O ano passado, você fez um livro, lançou um livro chamado Planta Baixa, onde os contos, eles se passavam em ambiente da casa, né? Algo bem atual, né? Para o momento que a gente está vivendo. Então, gostaria de saber de onde você tira sua inspiração para criar as suas obras. De onde vem esse start para você criar as suas obras. Então, desde já, eu agradeço a sua atenção, a sua resposta, e um beijo bem grande para todos. Ok, Cleiton, conseguiu ouvir? Não, não chegou para mim não, o áudio não. Não consegui ouvir o áudio? Não, aí tu pode resumir perguntando alguma coisa, qualquer pergunta e dizendo o nome dela. É, porque não apareceu nem para mim, nem a pergunta. Ok, apareceu aqui para todo mundo, eu não estou entendendo. Não sei, não apareceu para mim. Então. Aqui. Mas aí, basicamente, a professora Janaína Lima, né, ela é professora de língua portuguesa dos terceiros anos, e aí ela elogia o seu trabalho tal, e fala sobre o último livro que você lançou, que é o Planta Baixa, não é isso? Sim. Seu último trabalho, e que exatamente você pega a arquitetura, né, isso aí, você tem suas obras aí que depois você vai mostrando a gente, tá? E aí o Planta Baixa é meio que uma brincadeira que você faz com os cômodos da casa, né, é um mote para o seu texto, para realizar a construção dos seus contos. E aí ela faz um paralelo com os tempos que estamos vivendo hoje, basicamente restritos, né, a casa, a esses espaços. Como é que tem sido esse teu processo de criação, essa coisa, não é destacar, é a palavra que ela utiliza. Na verdade, hoje, Anaína, obrigado pelos elogios. Na verdade, eu criei esse livro em 2019, está passando ambulância aqui, alguma coisa. E os contos são divididos por capítulos. Esses capítulos realmente são os cômodos de uma casa. Mas, assim, eu não previ nada e estamos realmente diante desse cenário, né? De ficar dentro de uma casa, trancado, confinado, da sala para a cozinha, da cozinha para o banheiro, do banheiro para o quarto. Mas ela perguntou de onde surge, né? Então, para mim, a literatura, tudo pode virar um texto, como eu tinha dito, e surge de qualquer coisa. Surge de qualquer coisa, de um diálogo que eu ouço numa mesa de bar a uma placa que tem dentro do elevador do,
do prédio, sabe? Então, tem um... Existe de qualquer lugar. Uma história pode ser... Pode nascer a partir de qualquer coisa. Basta você querer olhar que ela tá ali. Que... Querendo ser contada, na verdade. Não sei se eu respondi. Ok. Nós temos mais perguntas aqui, Cleiton. Inclusive, chegou uma pergunta aqui no chat agora do YouTube, é Maria Leite, dizendo: você irá lançar o livro este ano? Não, tenho nada previsto para esse ano, por enquanto. Uma pena, né? Mas está complicado para todo mundo. E é um processo também, né? Ou seja, não é essa coisa que compulsória, né? De ter que publicar, né? Sim. Bom, vou mandar outra pergunta aqui, tá certo? E se você não conseguir ouvir, novamente, eu vou tentar fazer a reprodução para você. Tá bom. Esse aqui é o nosso estudante, José Henrique. Se você tirar teu fone, se você tirar o fone, talvez eu ouço saindo do seu computador. Eu acabei de escrever, baseado em situações do cotidiano. É sempre baseado em algo que aconteceu. É muito verdadeiro. E aí podem ser situações que aconteceram comigo ou com outras pessoas que eu tenha visto na rua. E eu sempre gosto de colocar, enfatizar os sentimentos que eu percebo que acontece. Os afetos que são partilhados naquelas cenas. E a gente está num momento muito difícil, em que muitos sentimentos entram em conflito, muitas coisas estão acontecendo no mundo. E, Cleiton, se você pudesse definir as próximas produções, tanto na área da escrita como em outras áreas, as próximas produções relacionadas a esse momento que a gente está vivendo, como você definiria? Essa é a minha pergunta, obrigado. Ok, Cleiton, voltando aqui, o José Henrique, né, ele é um nosso estudante, um dedicado, muito obrigado, Henrique, pela sua participação. Ele disse que gosta de escrever, né, e os escritos dele, os registros dele, é sempre baseado no cotidiano, então ele vai lá e sempre recupera esses momentos e deixa registrado ali. E ele também traz para esse momento de hoje, ele diz: o que é que você... preveria em termos de pauta para as novas produções escritoras nesse momento pós-pandemia? O que é que você acha que vem por aí? Eu acredito que... Oi, Henrique, obrigado pela pergunta. Eu acredito que vão surgir muitos textos com essa temática, né, do isolamento e da pandemia. Muita gente escrevendo diários também. A gente não sabe como vai desembocar isso, mas tem muita gente escrevendo diário do isolamento. E com certeza será uma temática possível, né? Possível, assim, já sendo, na verdade. Porque tem gente escrevendo sobre, tem editais tratando já disso, editais de literatura já buscando essa temática, né? Propondo essa temática nos concursos, por exemplo. Então, acredito que daqui a uns meses teremos alguma produção publicada ou na internet também sobre a pandemia. Eu acho que é inevitável, né? Algo muito grande que está acontecendo e que mexe com todo mundo e que mexe com toda essa emoção mesmo, né? Enquanto ser humano. E eu acho que isso vai para o papel, né? Naturalmente. Acaba saindo alguma coisa sobre essa temática. Ok. Muito obrigado, Henrique, mais uma vez, a professora Janaína também. E aí eu vou colocar uma outra pergunta aqui, que é da professora Maria Leite. Ela é professora dos anos iniciais. Vamos lá. Olá, o meu nome é Maria Leite, eu sou professora. Olá, o meu nome é Maria Leite,
Eu sou professora do ensino fundamental. Eu trabalho com crianças que estão na faixa etária dos 8 aos 9 anos. Eu trabalho na rede privada de ensino. Eu acho que a leitura é muito importante para o processo de formação do ser humano, porque nos ajuda a fazer uma leitura de mundo menos romantizada, mais crítica e até mais bonita. Eu conheci o seu trabalho, Cleiton, através do meu amigo Marcelo Batalha. Eu gostei bastante do seu livro Planta Baixa, mas o que me chamou a atenção foi o seu livro O Menino da Gaiola, um livro escrito para um público infanto-juvenil. Então eu vi que nesse livro você trata de assuntos que são difíceis de serem trabalhados nas escolas, como, por exemplo, o abuso sexual na infância. Então a minha pergunta é a seguinte: então qual foi a parte da escrita mais difícil para esse livro? Ou seja, qual foi a parte mais difícil da escrita desse livro? Teve alguma parte que você achou assim que foi mais complicado de escrever, de tratar daquele assunto, que você precisou dar uma pausa para escrever aquela parte? E o que foi que te motivou sobre esses temas considerados tabus? Então, aí, no caso, são duas perguntas. O que te motivou a escrever sobre esses temas que são considerados tabus? E qual foi a parte mais difícil de escrever o livro O Menino da Gaiola, tá? Tchau, beijos. Ok, Cleiton, ainda você não conseguiu ouvir. Não. Eu acho que na próxima tu pode tirar teu fone para eu ouvir saindo do teu computador, talvez. O problema é que às vezes dá um eco aqui, mas aí a gente vê, eu vou ver aqui. Bom, a professora Maria Leite, ela faz elogios rasgados e cita o seu último texto, o seu último livro, mas aí ela chama a atenção para um livro infantil, que é O Menino da Gaiola. Você está com ele aí? Estou, esse daqui. Isso, muito legal. E aí ela diz o seguinte, que você aborda nesse livro temas difíceis, né? E qual foi a parte mais complexa aí da escrita desse livro? Na verdade, ela disse, eu vou fazer duas perguntas. Qual foi a parte mais complexa? O que foi? Qual foi a parte mais laboriosa na composição dessa escrita? E a pergunta é, o que é que te motivou a falar sobre esses temas, esses temas tabus? Uhum. No Menino da Gaiola é um texto de teatro, né? É um livro, a publicação, mas é um texto de teatro. Esse espetáculo foi montado em 2013, no Recife. E quando eu estava na pesquisa para escrevê-lo, eu estava pesquisando um pouco sobre a infância no mundo, né? Como a infância era tratada, como era criança na África, criança nos Estados Unidos, no Brasil, enfim. E eu estava pesquisando um pouco das temáticas que envolviam a infância e a juventude. E aí eu fui elencando alguns temas para tratar. E aí eu cheguei a um deles, que é o abuso sexual contra a criança. E foi desafiador porque eu precisava escrever uma peça, um texto que era para uma peça para esse público, né? Infanto juvenil. Ao mesmo tempo que é um tema espinhoso, muito duro e real, eu precisava trazer uma ludicidade também no tratamento do texto. Então, eu uso algumas metáforas, mas que eu queria promover essa conversa entre pais e filhos, entre professores e alunos, por exemplo, porque, como eu disse, a gente pode falar sobre qualquer coisa com criança. E, muitas vezes, a criança passa por essa realidade e elas, geralmente, não têm a quem contar, né? Elas não conversam, elas não dizem, porque elas se sentem ameaçadas. E eu queria que fosse um canal de comunicação entre pais e filhos a partir do momento que eles vissem a obra ou fossem ao teatro ou lessem o livro, porque eles vão acabar comentando, né? E os pais também podem comentar sobre, né? Que isso acontece, que se acontecer eles podem, podem falar. Então, para diminuir esse trauma, porque é uma realidade muito dura e acredito, como a professora perguntou, em relação à escrita, eu tive que ter esse cuidado, eu tive que me abaixar, ficar da altura da criança, falar com ela, mas também falar que esse texto chegasse para o adulto. Então, ele chega em camadas diferentes, mas chega para a criança, para o adolescente e para o adulto.
né? Eu acho que o desafio foi esse, foi escrever um texto que chegasse para esses dois públicos, né? A criança e o adulto. Não sei se eu já respondi, eu acho que respondi nas perguntas da aula. É, ela falou sobre a questão do que te motivou, né? Falar sobre o sistema. O que motivou é que eu tenho sobrinhos e eu queria conversar com eles sobre esses temas, qualquer tema. Então, eu comecei a pesquisar esses temas e a colocar em prática no papel, por exemplo. A última peça, por exemplo, que um infanto juvenil que eu escrevi, eu trato do autismo, que é algo tão pouco conversado, né, também, por exemplo, que é a peça Hélio, o balão que não consegue voar. E aí eu trato do autismo, por exemplo, nessa obra. Então, me interessa falar sobre temas tabus, me interessa falar sobre depressão, por exemplo, com criança e adolescente, como eu tenho em outro texto, para essa faixa etária. E é uma pesquisa que eu venho fazendo para conversar sobre qualquer tema com eles. Legal, Cleiton. Veja, eu acho que agora a gente vai partir para uma etapa da nossa conversa. Na verdade, a gente vai te ouvir aqui. É um momento de deleite, em que você vai escolher alguns textos e eu vou soltar a vinheta aqui. Deixa eu só acender a luz enquanto você solta. E tu me dá o ok. Ok, tá certo. Pois não. Pessoas órgãos. Eu vou ler um texto que está no Planta Baixa. Esse livro foi publicado ano passado pela editora Patuá de São Paulo. E vocês conseguem encontrar no site da editora. Eu vou ler um texto que ele está no cômodo, no primeiro cômodo, que é o jardim. Quiro. Toda rosa traz em si perfume e dor. Todo mundo diz que eu sou uma mini filósofa. Mini porque só tenho 8 anos. Filósofa porque eu falo pelos cotovelos coisas de gente grande. Falar pelos cotovelos? Fiquei logo imaginando. Se nascêssemos com 3 bocas, comeríamos frutas e legumes com a boca e batata frita e hambúrguer pelos cotovelos? Eu vou escrever neste caderno todo o pensamento que cai na minha cachola. Quem fala cachola é meu avô. Um dia, eu ouvi ele dizendo para minha avó que meu tio não tem nada na cachola. Fui pesquisar na internet. Cachola é mesmo que cabeça. Então, entendi que meu avô quis dizer que meu tio não tem pensamentos. Mas meu tio é muito inteligente, sabe um monte de coisas. Ele escreve livros para mim e todas as crianças. Toda vez que vejo uma rosa, lembro de um amigo e meus olhos se transformam em 2 piscininhas. Resolvi começar essa história falando das rosas, porque se agarramos uma, podemos sentir seu perfume, mas também podemos nos furar com os espinhos. Quiro era meu melhor amigo. Tinha os olhos nervosos e alegres. 2 grandes vagalumes. A gente brincava todos os dias. Peteca, peão, pesca-pesca. Ele morava no quintal de sua casa. A gente brincava de dar nome às minhocas. Tinha uma que se chamava Hilda. Ela parecia uma contorcionista de tão flexível. Meu avô dizia que eu tinha minhoca na cabeça. Minhoca na cabeça pode ser uma pessoa cheia de histórias na cabeça, uma pessoa que não tem nada na cabeça ou uma pessoa que pensa em algo e fica toda hora repetindo a mesma coisa. Quiro andava cabisbaixo. Por que estava triste se o quintal era um lugar seguro e divertido? Se tinha uma goiabeira, um pé de pitanga e uma mangueira com um balanço. Quiro era muito amado por sua família e por todos os vizinhos. Ele era diferente de todos os meninos da rua. O corpo de Quiro era de menino, mas em vez de pernas, possuía raízes cravadas na terra fofa. Ele nunca saía dali, nunca. Quem quisesse vê-lo, tinha que cruzar o jardim, o terraço, a sala, a cozinha e o corredor que dava para o enorme quintal.
Ninguém sabia explicar o porquê de Kiro morar no quintal como uma árvore. Mas ele adorava. Gostava de receber os primeiros raios de sol antes de todo mundo. As borboletas eram visitas frequentes. E ele adorava dormir ouvindo as cigarras cantoras. Kiro gostava muito de mim. E ficava com riso frouxo quando eu aparecia. Ria por qualquer motivo. Nossa brincadeira predileta era recortar imagens de revistas, colar no papel cartolina e inventar nossas próprias histórias. Rei com milões, princesas com poderes de aliviar cheiro de pum, trovões roucos, lagartixas que balançavam a cabeça sempre dizendo não. Eram tantos personagens. A gente passava a tarde inteira brincando. Kiro, meu melhor amigo, estava prestes a completar 10 anos. A família resolveu fazer uma festa surpresa no clube do bairro. Organizaram tudo. Naquela manhã ensolarada de agosto, com uma tesoura de jardim, cortaram suas pernas raízes. Kiro mandou me chamar às pressas. Me abraçou chorando a chuva de um ano inteiro. Até hoje eu me lembro de Kiro. E sei que quando chove, ele joga pingos de chuva no quintal de todas as casas. Muito bonito, Cleiton. É uma mensagem que a gente precisa, né, de esperança para esses tempos assim tão tristes, não tão difíceis. A gente tem mais perguntas, né? E aí? Manda aí. Vamos lá. Tem mais textos? A gente... eu posso ler um do primeiro livro, O Tempo do Céu da Boca. Ah, legal. Então vamos. Gigante pela própria natureza. Lembra o primeiro dia de aula, quando eu fiquei bem ao seu lado na hora de cantar o hino nacional? O sol da liberdade entrando pelos cobogós do muro da escola em raios fúlgidos. Sua saia plissada azul, a blusa branca com botões gelo. Tranças, sapatos fechados, lancheira. Eu querendo te conquistar com um braço forte. Eu queria que você fosse minha namorada. No recreio, a gente ia namorar na cadeira do dentista. Foi daí que decidi minha profissão. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança. Na nossa escola, tinha uma cadeira de dentista abandonada. Eu pedia e você abria a boca. Você fechava os olhos e eu lhe beijava. Lembra que você disse que meu beijo tinha gosto de tutti-frutti? Claro, eu dizia. Meu beijo tem flúor para cuidar das suas cáries. Você está cheia de cáries. Você acreditava. E eu ficava risonho e límpido. Ai, memória. Eu lembro. Salve, salve. Coisa boa. A literatura, ela salva. Bom, vamos aqui para a pergunta. Deixa eu ver aqui no chat do YouTube. Nós temos a professora Maria dizendo o seguinte, que a coordenadora das bibliotecas, a Greta, dizendo: aproveita a oportunidade e convido o Cleiton para uma visita a um de nossos encontros. Teremos o maior prazer em recebê-lo. Cleiton, bimestralmente, a cada bimestre, a gente faz um encontro com os coordenadores de biblioteca das escolas da GRE Recife Norte. Né? E todo encontro desse, a gente tem a oportunidade de receber alguém para nos estimular também, né? Como na feitura, né, do trabalho de biblioteca, que não é só limpar e arrumar os livros, mas é de criar situações que aproxime esse estudante da biblioteca. Né? Porque a biblioteca não pode ser um apêndice ali esquecido, em que o estudante passa, vai para a sala de aula, sai, né? Precisa transitar por esse espaço. Então, a professora Maria de Fátima já está intimando aí, pelo que eu estou percebendo. Para a gente, e eu falaria em nome dos outros colegas, das outras colegas, seria uma honra, né? Então, não sei da sua disponibilidade, sei que você é um cara muito ocupado, mas, assim, depois, de repente, a gente pode conversar. Obrigado pelo convite, claro. Vamos embora combinar isso aí. Agora só Deus sabe quando, né? A gente está sempre fazendo os encontros agora remotamente, né? Quer dizer, eu acho que essa vai ser uma tendência.
de agora, mas vamos também ter a esperança de que uma vacina vai chegar aí e vai atenuar, né, o cinza, cinzento. É, vou mandar um outro vídeo agora, tá certo? Uma outra pergunta. Depois tu refaz para a minha pergunta, tá? Tá certo. Essa pergunta é da estudante Camila Melo. Deixa eu colocar aqui. Oi, meu nome é Camila, eu tenho 16 anos, sou do segundo ano da Erenda Vital. Eu gosto muito de ler, o gênero que mais me prende a atenção é a ficção. É, eu sei que o senhor escreve contos para as crianças e eu queria perguntar como é que a gente pode passar tudo o que está acontecendo no mundo para elas, para que elas entendam e fiquem a par da situação. Legal, Camila. É, Camila, ela disse que gosta muito de ler, é, que o gênero que ela mais gosta é ficção, tal, é contos, e ela faz uma pergunta, não sei, eu acho um pouco difícil, né, de responder, mas aí a pergunta foi feita para você, de repente você tem uma solução prática, fácil. Ela disse que a gente está vivendo um momento difícil e ela pensa nas crianças, em como transmitir a essas crianças, através da literatura, o que é que se passa. Não é? Para que elas tenham uma consciência, uma compreensão sobre isso. Eu gostaria muito de ter isso aqui. Eu tenho 3 crianças, né? Tenho uma filha com 13 anos, um filho com 10 anos e outra filhinha com 7 anos. Mas, assim, eu diria que eles já estão bem atentos a essa realidade, né? Compreendendo que é isso, inclusive porque os pais conversam muito aqui, a gente muitas vezes não tem o que fazer, está todo mundo fechado, enclausurado, então a gente tem que debater, conversar, discutir sobre a realidade. Sim. Você, essa solução para a literatura, o que você diria? Através da literatura, como levar isso para a criança? De uma maneira leve e de uma maneira também pedagógica. É, na verdade, eu acho que na literatura ou na vida tem que ser franco, né, com a criança. Acho que pode conversar qualquer coisa com a criança, inclusive sobre o momento que estamos passando, né? Até para elas se sentirem tão angustiadas, porque isso mudou a rotina delas. Elas não estão indo para a escola, elas não estão vendo os coleguinhas. Ou seja, acredito que tem que ser o mais franco possível, dizer como é que tá, o que é que está acontecendo, né? Jogar real para a criança, para que ela fique mais tranquila em relação a essas angústias, né? Que acometem nós também, adultos. E para a literatura, eu digo mesmo, assim, você pode conversar e pode falar sobre qualquer coisa, né? Vai depender da forma que você vai colocar isso no papel, né? E como você vai levar isso. Então, tem diversos caminhos, não tem uma fórmula pronta e fechada, uma receita de bolo, na verdade. Ok. Pois é, Camila, é isso. Muito obrigado pela sua participação. Vamos colocar mais uma outra pergunta aqui. É do Caio Alexandre. Boa tarde, aqui quem fala é o aluno Caio Alexandre, da... Boa tarde, aqui quem fala é o aluno Caio Alexandre, do segundo ano D, e eu vim aqui fazer uma pergunta. É, nós que praticamos a leitura, que lemos muito, como é que devemos fazer para sermos influência para os nossos colegas de classe, colegas de turma e os nossos amigos, para que eles também possam ser leitores, né? Então, gostaria de saber como é que nós fazemos para ser influência, para incentivar eles a também praticar a leitura. Muito obrigado. Valeu, Caio. Gratidão, rapaz. Caio é um dos amigos da biblioteca, nos ajudou na arrumação dos livros, né? Na limpeza, inclusive. Gratidão, rapaz. Saudade de você, viu? Ele, na verdade,
faz a seguinte pergunta, Cleiton. Como é essa situação de você ter que, como é que eu diria, lidar, né, com estudantes, com colegas que não têm uma afeição pela leitura e que... como fazer com que eles gostem da leitura? Eu fiquei aqui meio gaguejando aqui, porque, na verdade, já vi que o horário está se estendendo, são 5h27 já, o Cleiton... deu para a gente até, né, 5h30, e a gente só tem 3 minutos. E ainda tem duas perguntinhas aí, Cleiton. Vamos terminar essas perguntinhas. Tá certo. Foi Caio que fez a pergunta, né? Isso, Caio Alexandre. Eu comentei também antes, né, que assim, a questão do exemplo, se você quer fazer com que outra pessoa leia, que ela se espelhe em você, mostrando que você está lendo e também oferecendo algum tipo de leitura bacana para ela, né? Por exemplo, se você quer que uma pessoa tome gosto pela leitura, você precisa trazê-la para esse mundo, apresentar algumas coisas, né? De repente, você pode dizer, olha, eu li esse livro, gostei muito, vê aí o que, é que tu acha, eu pensei em você, de repente, ia gostar dessa leitura. E aí vai construindo essa relação mesmo, né? De troca, de leituras e tudo mais. Ok, vamos colocar outra pergunta, né? É a pergunta de Kailane Augusto. Olá, tudo bem? Meu nome é Kailane, tenho 15 anos e sou estudante da Erem Dovital, de Casa Amarela, e sou aluna do primeiro ano B. Bem, gosto de livros que fazem parte da literatura infanto-juvenil. E o meu preferido é o Diário de Banana. E a minha pergunta é, Cleiton, de onde vem a sua inspiração e a sua criatividade, tanto para interpretar, como por exemplo no teatro, e para escrever livros? Como você faz para manter a sua rotina de estar escrevendo e interpretando? Essa é a minha pergunta, um super beijão e tchau, tchau! Legal, Kailane. Kailane, ela fala como é que você faz para conciliar sua rotina de atuar, né? Porque você é ator também, de escrever, como é que você faz isso? Bem animada, Kailane. Parabéns, Kailane. Muito obrigado pela sua participação. Ela adora o Diário de Banana, gosta muito de ler. E aí ela traz essa pergunta aqui para você. Pena que eu não consigo ver os rostinhos desses alunos, né? Depois eu vou passar para mim. Depois, né? Sim. Uhum. Eu conhecê-los, porque aí eu quero ouvi-los também, né, e vê-los. Claro. Eu tento conciliar como posso, na verdade, né? Como sou ator também. Às vezes eu estou num momento mais ator, outros momentos esse lado ator está mais adormecido, quando eu não estou em cena, quando eu não estou produzindo algum espetáculo, né, por exemplo. Mas em 2017, por exemplo, eu escrevi um texto para fazer um primeiro monólogo. Então, eu estava em cena fazendo uma peça com texto meu, né? E atuando num texto meu. E é tranquilo, né? Essa relação, porque no momento ou eu estou ator, no momento eu estou lançando livro ou fazendo algo na literatura e teatro, mas eu consigo conciliar de boa, assim. Não tem grandes empecilhos, na verdade. Ah, legal. Eu vou engatilhar uma outra pergunta aqui, que é de um colega conterrâneo meu aqui de Vitória de Santo Antão. Eita, agora fugiu o nome. Rafael Gustavo. Ah, que... Né? Pois é, também escritor. Vamos ver a possibilidade de convidá-lo também para participar de um momento como esse aqui. E aí ele faz uma pergunta a você também. Rafael é professor de literatura, professor de português. Vamos lá. Olá, Cleiton. Olá, Marcelo. Primeiramente, é um grande prazer estar aqui compartilhando esse momento de tanta relevância sobre leitura, sobre uma coisa tão imprescindível para esse momento em que nós estamos passando por essa pandemia, nessa quarentena, nesse isolamento. Então,
eu, que sou do mundo das letras, amigo de Clayton, e sei o quanto a gente, através das palavras, tenta sensibilizar, provocar, fazer com que as pessoas reflitam sobre si e sobre tudo que está ao nosso redor. Então, muito obrigado por esse convite. E como escritor amigo, eu quero deixar aqui uma pergunta para o meu querido Clayton. Clayton, a gente sabe que escrever é um mundo de possibilidades, como eu já falei, as palavras, que afeta, que provoca, que emociona, que faz refletir. Você, como escritor, o que acha sobre essa literatura que está surgindo a partir desse momento pandêmico e do momento pós-pandêmico? Você acha que a literatura, que a nossa escrita, vai ser completamente afetada por tudo isso que está acontecendo? Ou melhor, a sua literatura já está sendo afetada por tudo isso que está acontecendo? Eu acompanhei um dos seus últimos livros, o que fala sobre a Planta Baixa, eu acredito. Planta Baixa, deve ser esse o título. Se não for, depois tu me bate. E que fala sobre esse movimento nos cômodos da casa, né? Tão pertinente a esse agora. Mas a partir daqui, o que é que surge nesse novo? Então, acabam sendo duas perguntas. Primeiro, no sentido amplo, de que se todo esse movimento ele vai influenciar muitas escritas, e na sua escrita, como ele vai influenciar ou como ele já está influenciando. Basicamente isso. Muito obrigado pela oportunidade, pelo convite, pelo espaço de estar aqui falando sobre algo tão importante e imprescindível que é a leitura. Um abraço para todos vocês. Ok. O Rafael, Clayton, além dos elogios, né, que um amigo faz ao outro, mas ele também é um crítico, né, e um cara que transita pela literatura e tal. E aí ele fez uma pergunta, na verdade, duas perguntas embutidas, que é o seguinte: o que é que você acha da literatura que surge deste momento aí pandêmico, né? Em que medida essa literatura ela vai ser afetada, e sua literatura em específico, né? Então, o que é que emerge desse novo, na sua avaliação? Eu comentei também antes que tem muita gente escrevendo diários, né? Eu acho que vai. E escrevendo contos, escrevendo poesia a partir dessa temática, desse momento que estamos vivendo. E, claro, a gente não sabe também do que vai sair daí, né? Se tem uma qualidade, a gente não sabe, isso vai. Eu não sei. Mas que vai ter coisa a partir dessa pandemia, material produzido, eu acredito que sim. E o que tem afetado? Não sei, eu tenho escrito também esses diários, né? Eu tenho anotado coisas sobre a pandemia, mas não sei o que vai dar. São apenas impressões, né, minhas sobre a vivência, sobre viver, sobre estar nesse momento de isolamento. Mas eu não sei o que será. É um diário apenas, né? Ele até cita a sua obra, a sua mais recente obra, que é Planta Baixa, né, que como que um Nostradamus, né, parece que prevê esse momento assim dantesco. Não tem previsão nenhuma, não. Foi só uma coincidência. Tá certo. Clayton, a nossa live ela chega, né, tá se encerrando. A gente tem essas perguntas a fazer, essas considerações a fazer. Mas aí eu queria que você deixasse uma palavra final aí, fizesse as suas considerações finais. Se quiser ler mais, leia mais um texto, não sei. Eu também não sei em relação ao seu tempo, a gente está em 6 minutos, não é? Mas aí, aproveite da maneira que você achar mais conveniente. A palavra é sua. Obrigado. Não, gostaria de agradecer, né, o convite. Foi um prazer poder bater esse papo contigo, né, em nome da escola, da Dom Vital e da biblioteca. É um canal que eu gosto de deixar sempre aberto, né? Esse contato com alunos. E deixa eu lhe dizer uma coisa, viu? Pública, por exemplo. Deixa eu lhe dizer uma coisa, isso vai ser importante, porque estou vendo outros coordenadores aqui colocando no chat do YouTube
que querem que você, quando passar esse momento de pandemia, visite a escola. Parece que eu quero visitar, faço questão. Outras escolas também, não só o Dom Vital. Desculpa, quebrei teu turno aí. Não, é isso, agradecer, né? E dizer que estou aqui para qualquer coisa que possamos fazer juntos, de repente, com a escola, né? Com os alunos. Agradecer mesmo. Puxa, Cleiton, gratidão, não é? Eu quero fazer aqui uma breve consideração, assim, primeiro que agradecer demais por você ter topado o convite, você inaugura esse espaço. Nós temos aí mais 5 autores já escalados aí, a gente vai trazer também autoras, não é? Porque é importante a paridade, que a gente, né, coloque à disposição aqui uma... Esse espaço se chama... Conversa com o escritor, mas quando a gente trouxer aqui uma autora, uma escritora, vai ser conversa com a escritora, então ele vai estar sempre nessa dinamicidade, né, que eu acho que é o que os nossos tempos eles demandam e que é necessário, que é importante. Eu quero encerrar essa live, mas sim, mas antes eu gostaria de agradecer imensamente o apoio à gestão escolar na pessoa da professora Francilene, né, que está aqui também acompanhando conosco. Mais uma vez, agradeço da professora Maria de Fátima, o meu amigo Felipe, né, que trouxe a plataforma Scooby para as nossas bibliotecas, isso é muito importante. Então, gratidão. Estou vendo aqui a minha professora orientadora do mestrado, a professora Cibele Rodrigues. Gratidão, professora, pela presença. Temos muita gente aqui nos comentários, né? Mas é isso, eu quero agradecer a todos, aos nossos estudantes, aos nossos colegas professores que se dispuseram a estar aqui, a demandar um tempinho aí da tarde de vocês para estar aqui prestigiando esse momento e a participação do Cleiton. Então é isso, muito obrigado e até obrigado. Obrigado a todos os alunos também e aos professores. Valeu.